Tamo junto! E essa alface aqui tá fazendo hoje 16 dias que a gente plantou. Vocês viram regando ela aí e tal. O sistema de irrigação aqui do Pedro é o seguinte: ele rega todo dia. Quando chove, não. Mas se não choveu, taca água para regar essas alfaces aqui. É umas alface crespa, as mudas não estavam muito boas. Vou deixar na descrição do vídeo aí, o nosso vídeo, quando a gente plantou isso daqui. A muda tava quebrando muito, mas enfim, pegou bem. Umas grandes, outras menorzinhas, mas pegou. E engraçado, né? 16 dias que plantou e o mato não tá grande, tá pequeno ainda. Normalmente é com 15 dias a gente já passa a enxadinha, aqui pode ser com uns 20 dias, eu acho. Apesar, um lugar cresceu mais mato, outros não. Pode ser uma parte, a terra tá mais úmida, tá mais forte, o mato vem também. Do jeito que a hortaliça vem, o mato vem. E onde o mato tá grande, você percebe que o alface desenvolveu melhor. Então é uma parte dos canteiros que a terra tão boa. 16 dias dessa plantaçãozinha aqui. A gente vai acompanhar até colher ela. E hoje, com 16 dias, olha o tamanho que tá. Aqui é onde eu falei que o mato cresce um pouco mais, ó. Mas também tem a sombra da árvore. Com a sombra não pega tanto sol, né? Pega só o sol da parte da tarde, que o sol se põe pro lado de lá. E a parte da manhã ela fica protegida com sombra, então ela desenvolve mais, ó. É nítido ver. Ó, aqui fica mais tempo no sol. São menores. As que pegam mais sombra são maiores. Aqui não tem muita tiririca, é bem pouquinho. Ajuda o Agro Nosso a chegar no maior número de pessoas possíveis. Dá um joinha no nosso vídeo. Se possível, compartilha. Segue nós lá no Instagram também, @oagronosso. Estamos no Instagram, estamos no Facebook, estamos no Twitter. Tem o nosso site lá, oagronosso.com.br. Vamos que vamos. A agricultura familiar não para. E lembrando que aqui é tudo orgânico. O Pedro não usa nada de agrotóxico, só esterco. E mesmo assim está usando pouco agora por conta do preço. fugir um pouco da água.